expulse todo o mal que te ronda com essa oração a São Bento. Eu sou Maria Lúcia, e hoje, convido você a orar junto comigo, pedindo que por meio desta intercessão, Deus, elimine todo o mal que cerca sua vida. Precisa se livrar das invejas e mal-olhados? Não aguenta mais essas pragas e maldições que te cercam? Quer ter mais paz na sua vida? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus, proteja você expulsando todo esse mal, agora. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, santo que Deus escolheu para ser baluarte contra todo o mal e guia seguro na travessia deste mundo, venho, com todo o coração e plena confiança, buscar tua intercessão diante do Altíssimo. Com humildade e fé, coloco-me em oração, sabendo que tua proteção é um escudo contra as investidas do inimigo e que tua vida santa é testemunho vivo de que todo aquele que se apoia na luz divina jamais será vencido pelas trevas. São Bento, neste momento de profunda necessidade, peço que interceda perante Deus para que toda maldade que meu pior inimigo dirige contra mim seja neutralizada e inutilizada, que toda intenção sombria que parte deste coração endurecido seja impedida de encontrar espaço em minha vida, que todo plano maligno se transforme em nada diante da grandeza do Senhor. Venho buscar teu auxílio para que a proteção celeste esteja constantemente ao meu redor, blindando minha mente, meu corpo, meus passos e meu espírito contra os ataques dissimulados e cruéis que tentam me atingir pelas sombras da injustiça e da inveja. Que, pela graça do Pai, nenhum projeto de destruição, nenhuma palavra amaldiçoada, nenhuma atitude vinda da malícia tenha êxito sobre mim. Que toda intenção maléfica seja detida antes mesmo de tocar qualquer parte do que é meu, que toda maldade planejada se perca no vazio, que toda tentativa de prejudicar minha vida, meu trabalho, meus relacionamentos, meus sonhos e minhas realizações seja anulada completamente. São Bento, peço que as chagas abertas pelo ódio e pela perseguição sejam lavadas pela água viva que brota do coração de Jesus. Que meu espírito, ferido pelas injustiças e traições, seja fortalecido pela sabedoria divina para seguir em frente, confiante de que nenhum mal que venha contra mim prosperará, pois o Senhor é minha luz e minha salvação, e tua presença intercessora é meu amparo constante. Santo defensor da paz, peço que caminhe à frente de todos os meus passos, desfazendo toda armadilha, desviando toda seta envenenada, iluminando cada decisão que preciso tomar, amparando cada uma das minhas necessidades espirituais e materiais. Que, por tua intercessão, toda inveja, toda mentira, toda injustiça, toda falsidade, toda palavra lançada com intenção de me prejudicar seja desfeita, seja transformada em bênção para minha vida e para todos que me cercam. Que as energias pesadas que tentam se aproximar sejam repelidas pela santidade que acompanha teu nome, que minha casa, meus bens, minha família e tudo aquilo que me é caro estejam sob o manto da proteção divina que tua intercessão invoca. São Bento, servo fiel do Altíssimo, estende teu olhar compassivo sobre minha história, visita os caminhos que percorro, protege minhas noites e meus dias, sela com a cruz sagrada todos os espaços onde habito e trabalho, para que nenhuma ação maléfica consiga ultrapassar essa barreira de luz e santidade. Que o ódio não encontre raízes em minha vida,
que a maldade planejada contra mim seja estancada pela justiça divina e que meu pior inimigo, mesmo que persista na sua cegueira, seja tocado pelo amor de Deus e compreenda a gravidade dos próprios atos. Suplico que minha alma não seja contaminada pelo rancor, que meu coração permaneça limpo de sentimentos de vingança, que minha mente permaneça lúcida e serena, focada na misericórdia divina e na certeza de que o mal nunca tem a última palavra sobre aqueles que confiam no Senhor. Que a proteção que brota de tua vida santa seja como muralha intransponível contra toda cilada do inimigo, que minhas decisões sejam inspiradas pela sabedoria do Espírito Santo e que nenhuma palavra lançada contra mim tenha poder de me desviar do caminho que Deus traçou para mim. Que, sob tua guarda poderosa, a justiça do Senhor se manifeste com poder, afastando da minha vida toda sombra de maldade, toda perseguição injusta, todo olhar carregado de inveja, toda armadilha disfarçada de amizade, todo laço armado na escuridão. São Bento, que minha vida siga firme, conduzida pelas mãos de Deus, imune às tentações que o maligno semeia através daqueles que se deixam corromper pelo ódio e pela soberba. Que a graça divina seja como escudo diante de todo veneno lançado contra mim, que nenhuma calúnia encontre acolhida, que nenhuma injustiça consiga manchar aquilo que o Senhor construiu com tanto amor. Peço que esteja presente em cada momento da minha existência, nas decisões que tomo, nos caminhos que escolho, nos sonhos que cultivo, nos projetos que me empenho, nas batalhas que preciso enfrentar, para que tudo esteja sempre em sintonia com a vontade do Pai. Que, sob tua intercessão, toda mentira pronunciada contra mim se desfaça como neblina ao amanhecer, que toda armadilha seja revelada antes que possa me atingir, que todo plano oculto seja iluminado pela luz da verdade e desmascarado diante dos olhos de todos. São Bento, glorioso protetor, guardião das almas fiéis, desejo que nenhum sentimento de tristeza ou desânimo tenha poder sobre mim, que minha fé se mantenha firme como rocha, sustentada pela certeza de que Deus jamais abandona aqueles que o amam e que a justiça divina não falha, ainda que, por vezes, demore a se manifestar aos olhos humanos. Que nenhuma ofensa, nenhuma injustiça, nenhuma traição tenha poder de apagar a luz que Deus colocou dentro de mim. Que minha história continue sendo escrita pela mão do Senhor, protegida por tua intercessão fiel, livre da contaminação da maldade, imune às investidas dos inimigos, selada com a cruz de Cristo. São Bento, intercessor dos perseguidos, que tua proteção se estenda a cada área da minha vida, que tudo aquilo que meu pior inimigo planeja para me derrubar seja transformado em degraus para minha ascensão espiritual e material, que cada injustiça sofrida seja revertida em bênçãos, que cada lágrima derramada seja convertida em sementes de alegria, que cada momento de luta traga consigo a vitória que vem de Deus. Que minha vida, amparada pela tua intercessão, siga o caminho da luz, da paz e da sabedoria, que o mal se mantenha distante, que a verdade prevaleça, que o amor divino seja o escudo que me protege de todo ataque, que a justiça de Deus seja meu refúgio seguro, que a bênção do Altíssimo acompanhe cada passo que dou. São Bento, rogo que nenhum mal prevaleça sobre minha vida, que tudo aquilo que foi arquitetado contra mim volte para o vazio de onde saiu, que toda ação injusta seja desfeita pelo poder da cruz sagrada, que nenhum projeto de destruição avance, que minha paz não seja roubada, que minha esperança não seja abalada, que minha fé permaneça inabalável. Que, sob tua proteção, todo mal seja derrotado, toda injustiça seja exposta, toda perseguição seja anulada, toda mentira seja desmentida, toda intenção perversa seja tornada inócua. Que minha vida seja exemplo de fé, de resistência, de confiança no Deus que tudo vê, tudo conhece, tudo sabe, e que jamais deixa sem resposta aqueles que nele confiam. São Bento,
glorioso servo de Deus, que tua intercessão me alcance em todas as dimensões da minha vida, que tua proteção seja meu refúgio constante, que tua luz me guie pelos caminhos retos, que teu exemplo me inspire a viver com fé, coragem e esperança, mesmo em meio às tempestades. Que toda maldade que meu pior inimigo tenta lançar contra mim seja anulada pela mão poderosa do Senhor, que minha vida prospere sob a luz divina, que minha alma permaneça em paz, que meu coração se mantenha firme no amor de Deus. Fiel servidor do Altíssimo, cuja vida resplandece como farol na escuridão dos tempos, venho em prece sincera, abrindo o coração diante de tua santidade, buscando também tua intercessão diante de Deus Todo-Poderoso. Nesta caminhada cheia de desafios, onde o bem e o mal disputam espaços ocultos, peço tua ajuda para que, pela tua autoridade espiritual recebida do Senhor, toda maldição que meu pior inimigo ousou lançar contra mim seja desfeita completamente e que este mesmo mal, fruto da intenção corrompida, encontre seu caminho de volta àquele que o arquitetou, não como vingança, mas como lição sagrada para que compreenda que o único caminho verdadeiro é o caminho de Deus. Que toda energia maligna, todo pensamento destrutivo, toda palavra proferida em segredo ou publicamente, toda obra feita nas sombras com o objetivo de atingir minha vida, minha saúde, meus projetos, minha paz e minha felicidade, perca toda eficácia diante da luz divina e retorne como espelho da verdade para quem desejou minha queda, para que entenda a tempo que agir contra os filhos de Deus é ato inútil, condenado a fracassar diante da majestade do Senhor. São Bento, que nenhuma sombra de maldição tenha lugar em minha existência, que nenhuma palavra maldita encontre solo fértil, que toda conspiração oculta, toda tentativa de amarrar meus caminhos, toda artimanha nascida da inveja, do ódio, da mentira, da falsidade e da cobiça seja imediatamente anulada pela ação soberana do Altíssimo, que conduz todas as coisas com justiça infalível. Que o Senhor, em sua infinita misericórdia e em sua justiça perfeita, transforme cada ataque invisível lançado contra mim em escudo poderoso que protege minha vida e expõe a vaidade dos atos maléficos. Que todo ritual contrário, toda praga maldita, toda sentença de fracasso, toda invocação de destruição feita em segredo, seja interceptada pelos anjos de luz enviados em teu nome, São Bento, e volte ao coração de quem tramou contra mim, para que, ao experimentar as próprias intenções, este inimigo enxergue o abismo de perdição que se abriu sob seus pés e, tocado pela dor de suas próprias sementes, deseje finalmente o arrependimento. Glorioso São Bento, que a cruz sagrada que sempre carregaste com fidelidade se erga entre mim e toda maldade dirigida contra minha alma, que o olhar compassivo de Deus seja constante sobre minha vida e que sua mão impeça que qualquer mal alcance aquilo que o Altíssimo separou para ser bênção. Que minha casa seja refúgio de paz, meu trabalho território de graça, minha saúde preservada pela proteção divina, meus afetos protegidos de toda influência maligna e meus passos guardados contra qualquer armadilha que meu pior inimigo tenha desejado instalar. Que nenhuma cilada prospere, que nenhuma armadilha se concretize, que toda palavra maldita lançada contra mim se transforme em bênção pela poderosa intercessão dos santos e pelo infinito amor de Deus. Que toda maldição retorne como lição severa para aquele que não soube escolher o caminho da justiça, que o mal praticado não encontre adubo, que a língua mentirosa seja confundida, que a mente perversa seja iluminada pela dor que purifica, que o coração corrompido seja confrontado com as consequências inevitáveis das próprias escolhas. São Bento, baluarte dos que sofrem perseguição, que tua intercessão esteja presente em todos os momentos de minha existência, criando barreiras intransponíveis para todo espírito de discórdia, inveja, traição, ódio e destruição que tenha sido lançado contra mim.
Que o Senhor coloque ao meu redor legiões de anjos para guardar meus passos, minha vida, minha saúde, meus sonhos, minhas realizações e que, cada vez que meu pior inimigo tentar renovar suas intenções de maldade, encontre apenas o vazio, sinta o peso de sua própria escuridão e, pela graça divina, compreenda que semear o mal é cavar a própria ruína. Que minha mente esteja sempre lúcida para discernir o que vem de Deus e o que tenta me afastar dele, que meu espírito esteja sempre vigilante para rejeitar toda influência perniciosa, que meu coração esteja sempre firme na certeza de que nenhuma obra maligna próspera diante da autoridade do Senhor, que rege céus e terra com sabedoria perfeita. São Bento, poderoso intercessor, que os instrumentos usados contra mim, sejam eles palavras, pensamentos, desejos, atos ocultos ou visíveis, sejam recolhidos pelo poder de Deus e redirecionados para que, em seu retorno, sirvam como despertador para quem ainda caminha perdido em meio às trevas. Que a justiça divina não permita que a maldade prevaleça, mas que cada ato de ódio, cada gesto de injustiça, cada palavra de calúnia se transforme em sinais evidentes de que longe de Deus nada próspera. Que o Senhor, ao ver minha confiança inabalável em sua bondade, me cubra de misericórdias e me preserve de todo veneno lançado, de toda falsidade armada, de toda injustiça cometida, de toda malícia tramada. Que cada plano contra mim seja frustrado pela luz que desce diretamente do trono do Altíssimo, que toda intenção maléfica se desfaça como fumaça levada pelo vento, que todo ataque seja interceptado antes de se manifestar. São Bento, defensor contra os males visíveis e invisíveis, peço que minha vida esteja sob a constante vigilância do céu, que minha casa esteja marcada com os sinais da proteção sagrada, que meus projetos estejam firmemente guardados pelas mãos de Deus, que minha existência seja testemunho vivo de que quem caminha na luz jamais será derrotado pela escuridão. Que toda palavra maldita que tenha sido dirigida a mim encontre em sua trajetória a barreira intransponível da cruz de Cristo e, sem ter onde se alojar, volte como espelho para que meu inimigo, ao enfrentar o resultado de sua própria semeadura, reconheça o erro e sinta a necessidade urgente de buscar o perdão de Deus. Que minha vida seja testemunho de resistência e fé, que minha alma permaneça intocada pelas injustiças sofridas, que minha paz se mantenha firme, blindada pela graça divina, que meu caminho siga aberto para as bênçãos que o Senhor reservou. Que nada, absolutamente nada que venha da intenção maligna, tenha êxito sobre mim, que todo desejo de destruição seja inútil, que toda obra contrária seja cancelada, que toda maldição seja quebrada, que toda semente de discórdia não encontre terreno em minha vida. São Bento, servo fiel de Deus, que tua presença traga serenidade ao meu espírito, luz à minha mente, proteção ao meu redor e firmeza ao meu caminhar. Que minha vida seja sempre testemunho de que o bem triunfa sobre o mal, de que a luz dissipa todas as trevas, de que Deus jamais abandona seus filhos. Que todo o mal lançado contra mim seja vencido, anulado, desfeito, e que, no retorno inevitável, meu pior inimigo aprenda que a justiça divina é perfeita, que o bem sempre prevalece e que o único caminho que conduz à vida é o caminho de Deus, caminho de amor, de paz e de misericórdia. Servo dedicado do Senhor, exemplo de fé inabalável, refúgio dos que buscam proteção nos dias sombrios, venho nesta prece silenciosa abrir meu coração diante da tua presença bendita. Peço agora com humildade que interceda diante de Deus por minha vida, para que toda influência negativa, vinda de pensamentos impuros, palavras venenosas, intenções perversas ou desejos maldosos, seja afastada completamente, como o vento que varre a poeira e renova o ar. Que todos os laços de inveja, de raiva disfarçada, de rancor escondido, sejam desfeitos pelo poder infinito que provém de Deus.
Que minha vida esteja rodeada apenas pela luz que liberta, pela sabedoria que guia, pela paz que silencia as inquietações da alma e pela verdade que não se dobra diante das falsidades deste mundo. São Bento, amparo seguro nas tempestades invisíveis, venho pedir que, por tua intercessão, Deus lance sua proteção sobre mim, para que os olhos que me olham com maus sentimentos sejam cegos para minha felicidade, para que as bocas que pronunciam palavras de derrota contra mim se calem e para que as mentes que arquitetam qualquer dano sejam confundidas antes que consigam concretizar qualquer má intenção. Que todas as energias densas, todo o peso espiritual, todo ambiente carregado, toda corrente de desânimo, toda cadeia de opressão que venha contra minha vida, seja desfeita e levada para longe de mim, sem jamais encontrar caminho para retornar. Que minhas manhãs sejam livres de presságios sombrios, que meus dias sejam claros como o amanhecer limpo e que minhas noites sejam serenas, longe dos tormentos que tantos desejam lançar no silêncio. Que nenhuma palavra de maldição, nenhum pensamento de derrota, nenhum desejo de ruína consiga se fixar em minha existência. Que meus caminhos estejam protegidos, que meus projetos estejam cercados pela graça divina, que minha casa seja morada de luz e que meus sonhos sejam alimentados pela esperança que vem de Deus e nunca por temores plantados por influências malignas. São Bento, campeão da resistência espiritual, cuja vida foi marcada pela vitória sobre as tentações e ataques invisíveis, venho clamar para que todos os laços ocultos que tentam me amarrar ao medo, ao fracasso e à desesperança sejam quebrados. Que as correntes invisíveis que tentam travar meus passos sejam enfraquecidas até desaparecerem e que toda amarra feita para desviar meus propósitos seja desfeita pelo poder divino que tudo pode e tudo governa. Que minha alma encontre leveza onde quer que eu caminhe e que, mesmo nas terras secas e nos dias áridos, eu sinta a presença consoladora de Deus, dissipando toda a negatividade ao redor. Que as palavras venenosas lançadas contra mim percam seu veneno antes mesmo de tocar em minha realidade, que os olhares carregados de inveja sejam neutralizados pela misericórdia de Deus e que as intenções escondidas nos gestos fingidos se desfaçam sem conseguir me atingir. Que toda seta invisível seja desviada, que toda armadilha preparada contra mim seja descoberta, que toda corrente de tristeza, insatisfação ou desânimo que tenha sido lançada ao meu redor se quebre ao contato com a luz celestial. São Bento, protetor dos que caminham pela fé, peço que a tua cruz seja escudo entre mim e todas as influências malignas que tentam me alcançar. Que cada palavra maldosa pronunciada contra mim, cada pensamento de derrota, cada gesto intencionado para o mal, se perca na imensidão do nada, sem produzir qualquer efeito sobre minha vida. Que a cruz sagrada seja marca visível em minha existência, afastando todos aqueles que carregam más intenções, bloqueando toda tentativa de aproximação indesejada, enfraquecendo todo tipo de energia que traga peso ao espírito e desalento ao coração. Que o vento da justiça de Deus sopre continuamente sobre minha vida, levando embora as poeiras da inveja, do ódio gratuito, da falsidade escondida sob palavras suaves. Que a luz que procede do trono divino ilumine todos os recantos onde as sombras tentam se instalar, dissipando toda presença nociva, neutralizando toda vibração negativa. São Bento, guardião dos lares e das almas que confiam no céu, rogo para que cada porta aberta em minha vida seja entrada para bênçãos e nunca para desgraças, que cada decisão tomada seja acompanhada pela sabedoria divina e nunca influenciada pelos ventos de maldade que tentam me desviar do caminho da verdade. Que as paredes de minha casa sejam muralhas contra toda palavra destrutiva, que meus olhos sejam cegos para as provocações que carregam veneno, que meus ouvidos sejam surdos para as palavras que tentam semear dúvida e medo,
que minha mente esteja ocupada apenas com pensamentos que edificam e elevam a alma para o alto. Que cada passo dado por mim seja precedido pela luz de Deus, que cada projeto sonhado em meu coração esteja sob a proteção divina e que cada pessoa enviada ao meu caminho seja instrumento de paz e não de perturbação. Que toda influência negativa que tenta se aproximar de mim, por meio de palavras disfarçadas, gestos mal intencionados ou pensamentos escondidos, seja impedida pelo manto da misericórdia divina que cobre a vida daqueles que não abandonam a fé. São Bento, exemplo de fidelidade e coragem, que a mesma proteção que afastou de ti os ataques do maligno esteja agora ao meu redor, criando uma barreira invisível e intransponível contra todas as tentativas de envenenar minha alma com amargura, medo, insegurança ou fracasso. Que a proteção de Deus seja como muralha viva entre mim e toda influência sombria, que meus dias sejam guiados pela esperança firme de quem sabe que a luz sempre vence a escuridão. Que nada do que tenha sido lançado contra mim, nem por palavras, nem por pensamentos, nem por gestos, consiga encontrar raiz em minha história. Que minha memória rejeite todo o peso do passado, que meu presente seja livre de opressões ocultas e que meu futuro seja caminho de luz e vitórias. São Bento, servo fiel do Altíssimo, que a cruz sagrada que tantos milagres realizou ao longo dos séculos esteja também diante de mim, barrando toda investida invisível, anulando toda influência maligna e fortalecendo em meu interior a certeza de que Deus é maior do que qualquer adversidade. Que todo laço de inveja, toda corrente de maldade, todo laço de amarra espiritual seja quebrado, que todo peso seja arrancado, que toda influência negativa se perca como poeira levada pelos ventos da justiça divina. Que minha história continue protegida, que meus passos sigam firmes, que minha fé permaneça viva, que minha vida reflita a luz de quem caminha sob a proteção do Altíssimo e sob a guarda dos santos do Senhor. Agora servo fiel do Deus Altíssimo, cuja vida foi espelho da disciplina que liberta, cuja presença silenciava o tumulto das tentações e quebrava o avanço dos males invisíveis, venho clamar por tua intercessão diante do trono de Deus, para que minha mente, muitas vezes agitada por impulsos contrários à vontade divina, seja resguardada por muralhas de pureza e serenidade. Que toda tentação que se aproxima como sombra sorrateira, tentando infiltrar pensamentos que desviam do caminho da retidão, seja barrada antes mesmo de encontrar espaço em meus pensamentos. Que meu coração, tantas vezes alvo de insinuações do erro, permaneça firme, firmado sobre a rocha da fé verdadeira. Peço também que meus pensamentos sejam como jardins fechados para tudo aquilo que não procede do amor, da justiça e da bondade. Que minha mente não seja campo fértil para nenhuma semente de erro que tenta se instalar nos momentos de cansaço, nas horas de distração ou nos instantes de fragilidade. Que cada tentação enviada para me arrastar ao pecado encontre diante de si o escudo da graça divina, o muro da vigilância que não se deixa corromper por promessas ilusórias. Que meus olhos, muitas vezes atraídos pelo que é passageiro e enganador, permaneçam atentos apenas à luz que conduz à vida verdadeira. Que meus ouvidos, tantas vezes expostos às vozes que tentam seduzir, sejam atentos apenas à palavra que alimenta a alma e conduz pela senda da retidão. São Bento, exemplo de disciplina e guardião da pureza interior, interceda para que minhas emoções não sejam arrastadas por impulsos passageiros, que minha vontade não se renda diante das facilidades ilusórias, que meu espírito não se curve diante de atrações que conduzem à ruína. Que cada dia seja fortalecido com a consciência viva de que Deus me chama para uma vida elevada, onde o bem, a justiça e a misericórdia moldam os caminhos e onde a serenidade governa os pensamentos. Que toda insinuação, toda sugestão maliciosa,
toda atração para o erro seja desfeita antes de alcançar minha consciência, como a neblina que se dissipa diante da luz do sol. Que minha alma, por tua intercessão, encontre abrigo seguro nos braços de Deus, que a minha mente se mantenha limpa, que meus pensamentos sejam iluminados, que minhas intenções sejam sempre alinhadas com a vontade divina. Que o mal não encontre brechas, que o desânimo não encontre morada, que as tentações não encontrem acolhimento em meus pensamentos, que minhas atitudes sejam sempre reflexo da luz que vem do Altíssimo. Que cada convite para o erro seja imediatamente reconhecido como armadilha e recusado com decisão firme, que cada ilusão de prazer passageiro perca sua aparência sedutora antes mesmo de conseguir se aproximar. Que a sabedoria que vem de Deus esteja sobre minha mente como coroa protetora, blindando meus pensamentos, iluminando meu discernimento, aquietando minha vontade nas horas de tentação. São Bento, servo do Deus vivo, cuja vida foi testemunho do poder da oração e da vigilância constante, interceda para que minha mente se mantenha acordada contra os ataques invisíveis que tentam, sorrateiramente, plantar a desordem, o desvio, a impureza. Que meu interior esteja sempre vigilante, que minhas emoções sejam domadas pela prudência, que minha liberdade seja exercida não como licença para o erro, mas como celebração da escolha consciente pela santidade. Que todo engano seja desmascarado antes de alcançar minha compreensão, que toda mentira vestida de verdade seja desfeita antes de tocar minha alma, que toda atração desordenada seja vencida pela luz serena da fé e da razão iluminada por Deus. Que cada passo dado por mim seja marcado pela consciência de quem conhece o valor da fidelidade, que minhas decisões sejam resultado de um discernimento maduro e fiel, que minha vida seja uma resposta diária ao chamado do amor divino. São Bento, mestre da resistência silenciosa, cuja vida venceu a insinuação do erro pela força da oração e da disciplina interior, peço que meu coração esteja sempre pronto para rejeitar toda tentação, não pelo medo, mas pela alegria de escolher o que é bom, o que edifica, o que agrada ao coração de Deus. Que nenhuma oferta enganosa tenha poder de seduzir meu pensamento, que nenhum atalho duvidoso me faça desviar da estrada segura da verdade. Que meus pensamentos não sejam governados pelos impulsos do momento, mas orientados pela luz que procede do coração divino. Que meu interior permaneça vigilante, atento, desperto, firme. Que o Espírito de Deus sopre sobre minha mente a brisa suave da paz, dissipando as névoas da confusão, afastando as sombras da dúvida, bloqueando os caminhos que levam ao abismo da culpa e do arrependimento. Que minha liberdade não seja serva das paixões desordenadas, mas instrumento de vida nova, de escolhas acertadas, de decisões que glorificam a Deus. São Bento, amigo dos que desejam viver na luz, peço tua intercessão para que minha mente, tantas vezes bombardeada por sugestões contrárias ao bem, seja protegida como se estivesse cercada por muralhas intransponíveis, construídas não por mãos humanas, mas pela graça que vem de Deus. Que nenhuma insinuação de erro encontre em mim receptividade, que nenhuma mentira encontre eco, que nenhuma proposta de desvio encontre resposta. Que minha consciência, iluminada pelo Espírito Santo, esteja sempre alerta, capaz de discernir o bem do mal, a verdade da mentira, o caminho da perdição do caminho da vida. Que minha alma, alimentada pela oração e pela palavra, esteja sempre sedenta apenas do que conduz à paz verdadeira. Que meus pensamentos sejam como rios limpos, correndo livremente sob a luz do sol, sem se deter nos charcos da tentação, sem se perder nos atalhos das ilusões. Que minha vontade seja dócil apenas à voz de Deus, que meus olhos estejam fixos na beleza que não se corrompe,
que meu coração esteja ancorado na fidelidade que sustenta até nos dias de maior provação. Que o desejo do bem seja maior que qualquer atração pelo erro, que a lembrança das promessas de Deus supere qualquer promessa falsa que o mundo tente oferecer. Que cada dia vivido sob a graça de Deus seja celebração da vitória sobre as tentações, testemunho da fidelidade, expressão concreta da escolha pelo amor que não se engana, pelo bem que não se perde, pela verdade que não se corrompe. São Bento, servo fiel e amado, amigo dos que lutam pela santidade, interceda continuamente para que minhas tentações diárias não encontrem solo fértil em mim. Que meus dias sejam serenados pela graça, que minha mente seja clareada pela luz, que minha vida seja sempre reflexo da bondade e da misericórdia do Deus eterno, que me chama, me sustenta e me guarda, agora e sempre. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.